Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo no nosso canal. Se você não é inscrito, é inscreva-se no nosso canal, já vai deixando like, compartilha. Reassista esse vídeo depois para você ver, depois do pregão, como que foi, tá? Como que é a movimentação do preço, as probabilidades. Todos os dias eu faço esse vídeo, deixo um, uma playlist aqui para iniciantes e um canal de materiais na descrição desse vídeo. Pessoal que quer abrir conta, ou no, no Brasil, ou fora do Brasil, aqui tá na descrição todo passo a passo. Gente simples aí de você fazer, é, lugares para você confiar, tranquilo, tá? É, a gente tem aqui todos os dias as aulas ao vivo no nosso EAD. Então a galera que participa do EAD, a gente vai passando noções aí para viradas de chave, para iniciantes, para a galera que não consegue ganhar dinheiro no mercado. Mostra aí uma, uma outra continha que a gente faz um dinheirinho aí, que dá para mostrar para vocês, que. para ajudar vocês a, a ter entendimento aí de mercado. Inclusive ela tá aqui, uma delas tá aqui do lado, aqui ó. Que é a continha aí do, do EAD, né? Que é a continha que eu mostro para vocês, que a gente faz uma operação, eu fiz só uma operaçãozinha aqui, tá? Deu 5.795, para mostrar para vocês que isso aqui você... É replicável, tá? Isso aqui é. é nas outras maiores, é muito grandes aí. É até meio injusto aí com quem está começando, porque a gente sabe que tem uma caminhada muito grande até você chegar e a, aguentar ver aquela operação que anda bem pesado. É, tem um certo. Assim, você tem que se acostumar a ver aquele valor grande, você tem que não se emocionar tanto quando você vê esse preço oscilando. A hora que dá certo, a hora que essa operação longa dá certo, ela começa a rolar tudo bem, você vai ficar feliz e o negócio anda, tudo beleza. Agora, quando ela está ali se construindo, às vezes você fica meio emocionado, sem entender, agindo por impulsividade. Então, tudo isso aí a gente tem que cortar para chegar no nível de uma pessoa consistente que faz dinheiro todos os dias. E você pode fazer isso aí de forma a fazer devagar, tranquilo, é, galgando aí seu, seu caminhar aí de uma forma mais justa com você, com a sua conta, com o seu dinheiro. Cuide do seu dinheiro. A primeira coisa que você deve fazer é cuidar e cuidar legal do seu dinheiro para não, não se atrapalhar. Vamos dar uma olhada aqui como foi hoje aqui no nosso EAD. Como foi o nosso o nosso dia hoje. Tá? Eu, a gente começou aqui o dia. Nesse nesse movimento aqui, né? Que é nesse movimento aqui começamos o dia. tá Nessa pancada forte de alta. A gente teve uma compra. Nessa região aqui, ó, a gente teve uma compra nessa região aqui, tá com alvos nesse ponto, tá. E depois a, a gente em seguida, na sequência aqui, já faz uma venda parcial para buscar este ponto aqui, tá. Aí bateu o alvo aqui, era o trade do dia, né? Essa subida aqui, e aí o mercado ficou oscilando, né? Ficou oscilando. A gente queria é, vir buscar a esse ponto aqui, ou a mais, né? Ou abaixo aqui a mais. É, mas o mercado segurou nessa região. A gente marcou uma região aqui que o mercado ia trabalhar. Tá? ele ficou oscilando, rompeu, fez o, o, a correção, rompeu topos, veio buscar o alvo. Depois, onde a gente marcou aqui, a partir desse ponto aqui de compra, ele tinha este alvo aqui. Tá? Só que é bem difícil, eu tinha que esperar ele armar aqui a operação para pegar e depois a gente conseguiu né, fazer a entrada aqui. É, buscar o alvo primeiro, alvo aqui, segundo alvo aqui nessa região aí oscilou e derreteu. Veio, vemos com ele aqui. Isso aqui já na, na parte da tarde, só que até aqui a gente conseguiu pegar todo o movimento aí do mercado. Tá, é, para quem só pegou a compra aqui, era só por aqui, estopar a operação aqui ou no rompimento contrário aqui, ou proteger aqui um pouco abaixo aqui para não deixar. É, Perder tanto do que ganhou, tá? É topo, né? Então o mercado fica trabalhando, oscilando nesse topo e às vezes confunde muito as pessoas. É, no final do dia aqui, ele fez uma, um, um ponto aqui de acumulação, onde ele já deu alvo, tá? E o que temos para amanhã nesse mercado aqui? Para amanhã nesse mercado é o seguinte, pessoal: aqui mais uma vez, o preço pode trabalhar aqui trabalhar aqui vim desse desse ponto aqui. E se ele passar dessa região, a gente continua com ele, tá? Continua trabalhando com ele, tá? Podendo continuar muito mais, muito além disso aqui, tá? Se ele voltar deste ponto aqui, a gente vai fazer uma correção nessa nessa região aqui. Se ele ultrapassar essa região aqui, voltamos aqui mais uma vez, tá? Se ele fizer esse tipo de movimentação. Se ele voltar a cair mais aqui, se ele voltar a cair mais aqui, podemos, se ele continuar, né? Continuar trabalhando rom no rompimento aqui. A gente vem aqui buscar aqui abaixo, aqui, trabalhando nessa região ou além. Tá? Ou além. É, se ele demorar e, e ficar acumulando um pouco mais, ele pode trabalhar aqui. Não ultrapassar esse ponto. Não ultrapassar essa região. Voltar a trabalhar nesse ponto aqui. E mais uma vez. Vim neste, nesta região aqui. Pode sim testar aqui e voltar também. É onde a, onde a gente vai observar a tendência e seguir com o preço, tá? Observar essa tendência, observar esse ponto. Se a gente observar aqui, ó, esse ponto e a tendência, a gente romper nesse ponto aqui que a gente vai começar a pensar em compras. Tá? Não começar a adivinhar a compra aqui no suporte, né? E tomar stop desnecessário. Tá, então, a gente observa um pouquinho o mercado às vezes de manhã aqui, se ele vai abrir também em um desses pontos para fazer as operações de forma mais inteligente e lucrativa. Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar, a abertura foi bem rápida, né? muito rápida. Então, ele já deu a venda aqui, já voltou de imediato. Tá? Então, ele foi bem rápido. Então, a gente teve essa venda, né? quem pegou aqui dentro do gatilho aqui, a gente pegou a venda parcial aqui a gente faz compra aceito stop, lembrando que a gente queria buscar um alvo aqui nessa região. Aí ele chegou próximo dessa região, aqui a gente tem que estopar a operação ou entra no gatilho ou entra aqui no rompimento. Bateu o alvo, aqui ele foi de ponta a ponta, tá? Pegamos aqui de ponta a ponta, voltou no gatilho parcial na venda, tá? Mais uma vez, a gente deixou marcada aqui uma situação se ele rompesse este, este ponto aqui, era uma venda para a gente continuar e não voltar mais, tá? A partir desse ponto aqui, logo no início aqui, passou desse ponto, era uma venda e nunca mais. É, depois que ele passasse aqui, ele, ele já começaria a dar a, venda, dar a venda e não voltasse mais, não ia voltar mais. Aí ele deu o gatilho, a gente dá entra novamente na compra, tá? o stop aqui atrás, é um stop maior, mas aí que a gente entra na na ideia que a gente passa pessoal. Se você vai perder aqui, tenta pelo menos ganhar uma, duas vezes aqui para cima, tá? Deu deu três vezes, cravou na sua alvo novamente. E aí que vem a venda maravilhosa. Venda maravilhosa, stop barato. E aí foi só alegria, tá? Foi só alegria, bateu nosso alvo ali, matamos o dia legal. Tá? Quem segurou, né? Quem segurou, dá trabalho segurar o pessoal aqui, a gente vai fazendo é, mais trades, né? Para quem não chega no, no ponto do início aqui, a gente faz mais trades, mostra o pessoal que fazer uma compra, uma venda, faz um scalp dá nova entrada, né? A gente vai explicando o pessoal como é que funciona, é, com o preço rolando ali para para entendendo, para ganhar o ganhar o operacional, né? E aí sim fazer a grana e, e dá tudo legal. Depois que ele bateu o nosso alvo que ele ficou lateralizando, tá? Ficou lateralizando e não ultrapassou aquele ponto que a gente falou. Não ultrapassou aquele ponto que a gente falou. E o que temos para amanhã nesse preço? O preço aqui é o seguinte: ele pode voltar e ficar consolidado, voltar nesse ponto aqui, ou trabalhar um pouco nessa região aqui e vir trabalhar aqui. Tá? Então, são essas as possibilidades do início do pregão. Se ele romper esse ponto aqui, ele pode trabalhar um pouco aqui nessa região e vir buscar esse ponto tá eu vim buscar este ponto aqui tá e, e, e subir além disso aqui tá subir além disso aqui vim buscar esse ponto da máxima lá tá eu e continuar tá e continuar tá e a gente continua com ele na alta aqui tá se não ele rompendo este ponto aqui porque ele tá bem no meio da da consolidação mais complicada aqui então ele pode voltar a testar aqui trabalhar aqui nessa região um pouco buscar esse ponto trabalhar e vim finalizar aqui e aqui sim segurar bastante nessa região, tá? Então são essas as possibilidades que a gente tem no no dólar, tá? Lembrando que ele tem um, um ponto aqui de bem bem forte aqui para ele segurar aqui, né? Ele tem um suporte e resistência aqui bem forte, um rangezinho aqui. Aí tá? a gente vai trabalhando ele até ele sair aqui, tomar tomar a decisão aqui da, da continuidade da tendência baixa, tá? Que ele está no momento que ele está no momento ou a reversão do movimento aqui para alta, tá? É isso aí, pessoal. Observe esses pontos. Um devagarinho, vamos fazendo um pouquinho. Vai, vai aprendendo, quem é iniciante. E o dia que você tiver bem organizado, bem disciplinado, você só vai esperar chegar nos pontos, colocar suas ordens e aguardar o preço. Só te dar o dinheiro, tá bom? Aprende. Tá? agora a gente está sem, sem treinamento só tô com a sala agora os treinamentos esse final de semana eu fiz o treinamento então agora é, a gente não tem previsão para treinamentos então é isso aí pessoal quem quiser entra no EAD ww vamos estudar junto tá bom um abraço para todo mundo tamo junto e até a próxima pessoal valeu